Pode vir, Spyro. Atrás desta porta está o maior espetáculo da Terra. Exato, Dança no Gelo. Tem ingressos de temporada disponíveis, mas você terá que ser rápido. Sempre soube que você era um dragão culto. É meu grande espetáculo de dança no gelo e esses jogadores de hóquei estão estragando tudo. Sempre que eu começo minha rotina, eles vêm e batem em mim com os tacos. Ai, eu queria ter um parceiro. Alguém corajoso, forte, belo e roxo. Que pode me ajudar a fazer minha dança no gelo? Esses Rhinox jogadores de hóquei estão ocupando o gelo todo e eu só quero dançar. Obrigada, vamos lá. Talvez você possa ser meu parceiro de dança no gelo nas próximas Olimpíadas. Thank you.
coloquei blocos de gelo essa manhã para o Bob não chegar primeiro ao buraco de pesca. Se quiser usá-lo, pode pegar emprestada essa isca de pesca. Ah, a propósito, fique à vontade para usar nossa gôndola quando quiser. Fifo, fifo, fu! Ai, droga! Alakazam, cresça! Gatinho, gatou, gatou! Devíamos ajudar ela. Tá brincando, né? Ela quase te queimou. Sim, mas ela tava mirando em você. Já chega! Sem problema. Que bom que o caçador estava por perto. E eu sei cuidar de mim mesma. Ah, é claro que sabe. Quer que eu demonstre? Tá sem magia, é? Que tal eu te dar um empurrãozinho? Lido com você mais tarde. Ei, por que você afugentou ela? Quando você enxergar escadas ou paredes que pareçam...